coloquei umas rampas e uns obstáculos espalhados por aqui. Siga sua rota e passe por eles o mais rápido que puder. Vai ser um show e tanto. Eu vou precisar arrumar uns amassados, mas isso que é bom nos Vultures. Só precisa de um martelo e de água quente. Esse carro é incrível. Aposto que o seu bisavô ia adorar ver ele. Com certeza. Uma pena que não posso mostrar pra ele. Mas não liga pra isso. Vai lá, chamo você em breve.